Olá pessoas, tudo bem? Eu sou Emílio Faustino e estou aqui hoje para falar do filme Fala Comigo, com ela, Denise Fraga, e o diretor Felipe Scholl. Tudo bem com vocês? Tudo bem. Tudo bem. Gente, esse filme tem polêmica, né, para dar e vender. Eu gostaria de saber de você, Felipe, como que foi o processo criativo? Como que você chegou a essa história? Conta um pouquinho pro pessoal. Então, eu comecei a escrever o Fala Comigo quando eu estava na escola de cinema, isso foi em 2005. Eu lembro que a primeira ideia que eu tinha, a primeira imagem que eu tinha na cabeça era de uma mulher deprimida que queria se matar. Estava prestes a pular pela janela. Uhum. Isso foi até uma coisa que acabou não indo para o filme, mas... E aí ela não pula por causa de um telefonema. E aí depois me veio a ideia desse menino que liga, né? Meio um trote, meio uma tara, né? Porque eu tinha acabado de ver Felicidade, do Todd Solondz, e tem um personagem do Philip Seymour Hoffman que ele liga para mulheres desconhecidas e se masturba. E aí eu criei esse personagem adolescente. E eu pensei, se ele ligasse para ela, o que aconteceria? E aí a história foi vindo. O que foi mais difícil para construir a sua personagem, na sua opinião? Você acha que a maior dificuldade dela foi administrar a relação com um personagem mais jovem, a diferença de idade, ou o fato de a mãe desse paquera ser a própria analista dela? O que é mais complicador? Ai, não sei. Para mim, como atriz, construir essa personagem, acho que o maior desafio era não me valer dos meus argumentos. Porque eu tenho argumento, tenho resposta para todas as questões ali que são colocadas. Eu defendo a Ângela com unhas e dentes, assim. Para mim, tudo é muito coerente. Mas a Ângela não sabe se defender dessa maneira. Então, como é que você vai se envolver com uma mulher que tem o dobro da sua idade? Minha paciente! Quando a gente estiver junto, vamos deixar o mundo do lado de fora. Denise, eu tenho uma pergunta direcionada para você. Eu gostaria de saber, do ponto de vista feminista, do ponto de vista feminino, como que você avalia o filme ser taxado como um polêmico e tudo mais? Porque se fosse o inverso, se fosse um homem mais velho com uma garota mais nova que a gente vê de monte, talvez não fosse colocado como uma grande polêmica. Por que que você acha que o filme ele tá tomando essas proporções? Não, eu acho que a gente vive uma estrutura muito machista, em que é verdade que a gente acha, não sei, mas a gente acha mais normal um homem mais velho com uma menina mais nova. Na verdade, não tem idade. Eu acho que a questão da diferença de idade no filme, ela nem é a grande coisa do filme, assim, quer dizer, ela é um potencial do filme, já seria um argumento, um bom argumento em si. Mas o que é incrível é aonde o Felipe colocou essa história, que é no a mãe desse menino é a psicoterapeuta dela. Então é tudo muito mais complexo. O que faz, potencializa essa história num outro lugar, né? Pra esse filme. Agora sim, o filme é interessante porque cada pessoa sai do cinema com um pensamento diferente. Alguns sim. Concordam, outros discordam. O bom é que todo mundo sai querendo discutir. Exatamente. Ali, né? Isso que é o bacana do cinema, né? Do poder da reflexão. Mas pra vocês, pessoalmente, qual que é a grande mensagem que o filme passa? O que que tocou vocês de alguma forma diferente? Pra mim é falar sobre o amor de todas as possibilidades, assim, né? Que a gente está acostumado em ser um amor quadrado. A gente não, as pessoas, né? As pessoas, a sociedade que a gente vive está acostumada a ser 2 mais 2 igual a 4. E nem sempre é assim. Então, eu acho que a mensagem desse filme é as possibilidades de amor, assim. Mas não é só o amor do casal, é o amor com a minha irmã, do Diogo com a irmã dele, é o amor... É um silêncio amoroso na família. Então, é o amor do Guilherme não correspondido pelo Diogo. Então, existe muito amor envolvido dentro do filme. Oi, pessoal que está assistindo a gente pelo CCine 10. A gente quer convidar vocês para, a partir do dia 13 de julho, ir ao cinema assistir Fala Comigo. Esse filme tão lindo, tão interessante, tão cheio de questões que você vai adorar discutir com seus amigos e sua família depois. Não desafina meu café.
já foi mais quente. Como que se pronuncia o seu sobrenome, por favor? Kardashian. Nossa, porque com a letra do Carlisador, ela ficou pra estar quase Kardashian. Aí eu fiquei assim, acho que não é. Imagina, só um Kardashian. Ele levanta e tem uma bunda enorme. Vou desfilar aqui pra vocês, dá licença. Se inscreva no canal, curta o vídeo, comente e compartilhe em suas redes sociais. Cine 10, o cinema como você vê.